Depois que vocês estiverem em casa, tem que ser chocolate. O leite condensado, que é a parte que eu mais gosto, né? E a gente vai usar também aqui um ovo e de novo mais uma colher de manteiga. Então vamos começar. Agora vamos começar a primeira etapa. Então, tá, né? Deixa eu pôr agora a gente vai esperar o chocolate derreter em banho-maria com a ajuda de eu e a Duda. Então, pessoal, a gente vai ter que mexer até virar uma farofinha, ó, tá vendo? Tá ficando assim, ó. Aí a gente vai terminar ali de pôr essa chocolate. Aí a gente vai derramar aqui, né? A gente vai ficar mexendo assim, tá vendo? Então, agora nós vamos derramar. Eu só vou avisar que a gente não precisa aumentar a forma. Então vamos lá. Se vocês gostaram, escrevam nos comentários, inscreva-se no canal.